Hoje estamos aqui para homenagear uma pessoa muito especial que é você, Patrícia. Aplausos para a Patrícia, pessoal. Patrícia, sinta-se orgulhosa em receber essa loucura de amor. Você é especial e merece tudo que existe de melhor. Hoje, Patrícia, dá uma olhada ao seu redor. Todos que estão aqui com certeza têm um carinho enorme por você e resolveram fazer essa loucura de amor para demonstrar o quanto você é importante, o quanto você significa na vida de cada um e também, é claro, desde já, né, que seu aniversário é amanhã, mas todos nós estamos comemorando hoje, desejar a você um feliz aniversário. E é por isso que nós, da equipe Som da Alegria, estamos aqui. Então, Patrícia, prepara o seu coração para fortes emoções. Você possui o que sabe fazer. Isso é mistério de Deus com você. Você é um espelho que reflete a imagem do Senhor. Eu vou pedir uma gentileza para toda a galerinha, para que todos fiquem bem juntinhos da Patrícia, para que ela sinta-se abraçada por todos, né, Patrícia? Então, trouxemos para você uma linda mensagem, uma mensagem que ela foi preparada e escolhida com muito amor, com muito carinho, que diz assim. Preparada, Patrícia? Vamos lá? Diz assim. Meu amor, hoje é um dia muito especial. Estamos todos reunidos na expectativa com a chegada do seu aniversário. E para comemorarmos essa data tão especial, nosso coração está disparado e tudo isso porque estamos muito felizes. Afinal, é o seu aniversário e quem ganhou o melhor presente fomos nós. Sim, nós ganhamos o melhor presente do mundo, que é você. Resolvemos, entretanto, fazer algo diferente, algo muito especial, alguma coisa que tocasse o seu coração e o fizesse bater mais forte. Algo que ficasse registrado, que fizesse se sentir tão especial quanto és. Através dessa loucura de amor, colocamos toda a compreensão, toda a felicidade, todo o carinho, todo o amor do mundo, embora seja muita pretensão da nossa parte, é exatamente o que nós gostaríamos. E que Deus te acompanhe sempre e abençoe todos os dias da sua vida e nos permita vivermos muitos e muitos aniversários juntos. Seja sempre muito feliz. Agora vamos todos juntos, pessoal, desejar felicidades para ela? Vamos lá? Então, desejamos a você todos juntos, em uma só voz, parabéns e um feliz aniversário! Você é um espelho que reflete a imagem do Senhor. Não só se o mundo ainda não. Já é o bastante Deus reconhecer o seu valor. Você é precioso, mais caro que o ouro de Ofir. Se você Patrícia, essa loucura de amor, ela foi enviada com muito carinho, com todo o amor do mundo pelo seu maridão, que te ama demais, Maurício, os filhos, né, que é a Natália e o Guilherme, e também por todos, o genro Mike, né, Mike? Isso, né? E também por todos os demais familiares, amigos, provando o quanto você é especial e desejando um aniversário repleto de realizações e muita saúde, né, pessoal? Isso, né? E a homenageada do dia merece os parabéns, né? Merece ou não merece? Merece, né? Então vamos todos juntos cantar os parabéns.
para Patrícia Nada. Então como é que é? É PUC, é PUC. É Glória. Patrícia, felicidades, Patrícia, e muita, mas muita saúde para você. E agora, para comemorarmos esse momento, que é um momento tão importante, um momento tão especial, haverá um brinde com champanhe. E homenageando do dia, gostaria de agradecer a loucura de amor. Sim, né, Patrícia? Muito emocionada, mas muito feliz, muito feliz. Imagina, não esperava nunca na minha vida. Agradeço muito, agradeço a Deus primeiramente, né, pela essa família que eu tenho maravilhosa. Agradeço a todos que estão aqui, né, compartilhando comigo esse momento tão especial. Obrigada, família. Te amo, marido. Muito obrigada. De fundo do meu coração. Eu esperava. Segunda quebrada do dia, não aguento. Obrigada, Guilherme. Obrigada, Natália. Obrigada a cada amigo que está aqui. Obrigada, Michelle. Com vocês, né, Cunho? Obrigada a cada um que tá aqui, gente. Muito obrigada por tudo isso. Estou muito feliz. Patrícia, fique aqui juntinho de mim. Temos uma mensagem que foi preparada em especial para sua família, que diz assim: você é uma pessoa mais que especial nas nossas vidas, nossa base, nosso alicerce. Sem você, essa casa desmorona e você sabe disso, né? Fizemos essa surpresa para que saiba e perceba como você é especial e merecedora de todo o nosso amor. Mesmo quando está chato e brigando, te amamos muito. Uma mãe que sempre cuidou de nós com todo carinho, uma esposa sempre presente e que sempre me apoiou, me ajudou e me levantou na vida. Uma sogra que eu gosto tanto e que faz uma farofa deliciosa. Enfim, você é tudo para nós. Te amamos demais, Patrícia. Tá aí a mensagem de seus familiares. E aplausos. Né? E o maridão gostaria de deixar uma mensagem especial? Eu te amo muito.
eu queria te agradecer por ser minha companheira, sempre que eu preciso você está do meu lado e por tudo, eu te amo muito. Os demais familiares, amigos, gostariam de deixar uma mensagem especial para a nossa aniversariante. Gente, a pergunta que vocês não... Patrícia, eu tenho que te agradecer por tudo. Me apoiar em tudo. Você é uma sogra maravilhosa. Ai, meu Deus. Eu ia falar com você, meu lugar é uma grande amiga, muita gente boa, não deixa faltar cerveja na geladeira. E parabéns, muitos anos de vida e tamo juntos. É nóis! Minha noite é uma boa noite a todos. Eu não tenho palavra para dizer o quanto a Patrícia é especial para todos nós. E eu gostaria de agradecer por tudo que ela já fez de bom pra gente. E eu vou chorar. Sem chorar, né? Então, dizer pra Patrícia mais uma vez que ela é muito especial na nossa vida. Parabéns, muitos e muitos anos de vida, muita saúde pra você e nós te amamos. O que a gente não faz por um doce, não é? Patrícia, que Deus continue te abençoando cada vez mais. Te amo muito em Cristo, você e a sua família. Quando você fizer a farofa de feijão, o seu genro não esquece de mim, por favor, tá? Te amo. Mais uma vez, né? De falar. É uma pessoa que tem somado, uma pessoa que eu admiro, crescendo muito. E eu deixo um abraço, um beijo, feliz aniversário. Amamos você. Te agradeço, evangelista, sempre puxando minha orelha para permanecer firme na presença do Senhor. Não queria falar porque eu não gosto assim, de já no Facebook, mas você realmente é uma bênção na minha vida. Mulher de Deus, mãe na fé. Saiba que você não tem só a Natália, não tem só o Guilherme. Tá na cara esse negócio aqui. Tira a mão, Baiano. Foi E você tem realmente um filho, Bate. Eu falo de verdade, você me conhece. Desde quando a gente se conheceu, sempre tive um carinho imenso por você. Cada dia que passa aumenta. Obrigado pela pessoa que você é. Eu amo você. Bom, a gente já fez homenagem para ela lá dentro, né? Mas a Patrícia é especial mesmo. E eu amo a sua vida, Patrícia. Parabéns, Patrícia. Que Deus te abençoe. Muito obrigada por você fazer parte da nossa família. Feliz aniversário! Bom, agora, pessoal, eu vou pedir uma gentileza para que todos fiquem juntinhos da nossa homenageada novamente, né? Isso. E para finalizarmos essa loucura de amor, nós da equipe Som da Alegria agradecemos a atenção de todos vocês e desejamos uma excelente noite, né? E nossa querida Patrícia, homenageada do dia, desejamos muita saúde, né, Patrícia? Felicidades, que você continue sendo sempre essa pessoa querida por todos. E nunca esqueça que você é merecedora de tudo, tudo de bom que a vida pode oferecer. Lute, persista, mas nunca, nunca desista. É o que deseja a equipe Som da Alegria. Skies are crying, I am watching, catching teardrops in my hands. Only silence as it's ending, like we never had a chance. Do you have to make me feel like there's nothing left of me? You can take everything I have. You can break everything I am. Like I'm made of glass, like I'm made of paper.
the smoke clears, I awaken and untangle you from me. Would it make you feel better to watch me while I bleed? All my windows still are broken, but I'm standing on my feet. You can take everything I have. You can break everything I am, like I'm made of glass, like I'm made of paper. Go on and try to tear me down. I will be rising from the ground like a skyscraper, like a skyscraper. Go run, run, run. I'm gonna stay right here and watch you disappear. Oh, hey. Go run, run, run. Yeah, it's a long way down, but I am closer to the clouds up here. You can take everything I have. You can break everything I am, like I'm made of glass, like I'm made of paper. Go on and Try to